Galera, olha o mocó lá, ó. É muito mocó aqui, gente. Tem mocó demais. É mocó até umas horas. Olha lá o mocó. Mocózão grande, hein? Tem demais. Sai lá. Galera, será se tem mocó? Agora há pouco tinha três ali. Vamos lá. E tem mais. Por todo canto aqui é mocó. Olha outro lá. Ali é outro. Tem mocó demais aqui. Só baita. Agora daqui é distante demais. Desculpa, tá com problema, galera. Saiu outro lá em cima. Galera, casalzão do mocó. Agora tá distante demais. Muito distante. Eu vou tentar arriscar um tiro daqui, mas é muito longe.
é muito distante, galera. Não vi nem onde passou. Rapaz, eu digo uma coisa a vocês. Olha o tamanho dessa pegada. Ó, comparação com a minha mão. Minha mão fechada. Do tamanho da minha mão fechada, velho. Essa pegada aqui é de onça, viu? Tem como não ser, não. Ó, comparando com minha mão. Isso aqui não é cachorro, não. Ó, o tamanho. Olha o tamanho dessa pegada. Rapaz, isso aqui é onça, hein? De certeza. Andou uma onça por aqui. Ela é de... acho que de ontem. Ou já de madrugada. A gente encontra aqui, ó, uma fonte de água. Água descendo aqui, ó. Coisa linda, graças a Deus. Vou aqui agora fazer a coletazinha aqui do mocó pra gente descer a serra. Aí, ó. Águazinha cristalina. Bem limpinha. Aqui, ó. Dá até pra beber. Bem friinha.